essa viagem foi realmente histórica, mas a parte mais louca foi a volta, meu. Imagina você na ponta do Canadá e chega um furacão, meu, um furacão no Canadá. A gente voltando na Nova Escócia, cara, e começa a chover, mas tipo 5 horas. E a gente desesperado pra chegar lá em uma cidade chamada St. Martin, onde tem a mudança de maré lá, é louca, é 8 metros de altura. Então a gente andando na chuva, um toró desgraçado. Finalmente chega, tenta ir num bar lá pra se refrescar. E aí, meu, os bares fechados porque tinha um furacão no Canadá. E agora, cara, aí o que a gente faz? Aí foi andar e tal. E a gente tinha esse monte de barco, meu. 6 metros do chão, cara. Como é que botaram o barco lá em cima? No dia seguinte, cara, a maré subiu tanto. Aí tem até uma foto aí no vídeo, se prestou atenção, tipo uma caverna. No dia seguinte, a caverna desapareceu e os barcos estão na água. Isso é o quanto a maré subiu, cara. Mas é... isso foi só um... isso aí foi um perrenguinho, não foi nada.
gente chegou andando, chegamos numa cidade no estado de Nova York chamada Poughkeepsie e fura o pneu do Grana, meu. E a gente agora ferrou por uma coincidência maluca. Eu comprei um kit pra consertar pneu de bicicleta, de moto, e era pra moto sem câmera. Minha moto tinha câmera, mas a dele não, e no final ia dar certo. Só que a gente foi tentar plugar o pneu e não deu certo. Mas se sorte não é pouco, olha só a história. A gente parou, o pneu furou, ele tinha parado pra comprar um negócio na farmácia pra mãe dele, e quando foi ver, o pneu tava furado, e a gente tava em frente a um posto de gasolina, meu, com ar. Pô, beleza, né? Resolvido. Tentamos plugar e não funcionava. E aí eu falei, e agora o que a gente faz? Tem um livrinho da Associação dos Motociclistas que eles te dão basicamente pra toda cidade que você imagina aqui na América do Norte um telefone, sem nome nenhum, mas se você estiver passando perrengue, liga, que alguém, algum anônimo pode vir te resgatar. Então enquanto eu arranjei um número, liguei, o cara falou, pode deixar que eu já tô chegando aí. E aí a gente foi na loja de conveniência e lá tinha um kit pra consertar o pneu, e quando foi ver, funcionou. Do que o velhinho chega, meu, pô, puta alegria, né? Agradecimento, assim, eterno pro cara. O nome dele era Michael Filho, uma figuraça. Ele parecia assim aqueles loucos de estilo Hal Seixas, você vê em Visconde de Mauá, meu, cabelo branco, barbão, né? Quando foi ele contando as histórias dele, ele era o líder da associação, ele fazia vários eventos, algo que eles chamam de Airheads, aquela moto bebilhava que não é refrigerada a água, é refrigerada a ar. E o cara tinha, meu, 8 motos, ele era o treinador dos policiais pra andar de moto e tal. E a gente conversando, e ele acabou deixando a gente no hotel e falou, não viaja com pneu assim ainda, testa pra ver se ficou bom mesmo, aí vocês viajam amanhã, porque já tava 6 da tarde, já tava escuro. Meu, quando ele chega no hotel, caramba, cadê minha carteira? Perdi a carteira, cara, no meio da viagem. Cara, tô com medo. Eu falei, ainda tinha que ir pro trabalho na semana. Eu falei, como é que eu vou sobreviver sem carteira, né? Aí eu falei, deve ter caído lá no posto de gasolina, né? Ele falou, não, pode ficar tranquilo, as pessoas da cidade são honestas, vão achar. Aí eu falei, não, é impossível, nós chegamos na loja de conveniência. Eu falei, ah, se alguém achou, e vai entregar no caixa, né? Perguntei pro caixa, ele falou, não deixaram nada. Sabe quando seu mundo acaba e você fala, meu, ferrou, e agora? Nisso ele falou, Patrick, fica tranquilo, eu conheço as pessoas da cidade, são super honestas. Vim, deu um policial, vamos lá pra estação policial. Chegamos lá, o policial nem piscou, ele olhou pra mim e já começou a rir. Sua carteira, meu, aí a gente fica sabendo, enquanto todo esse perrengue da moto acontecia, a gente tentando consertar o pneu, tinha um carro de polícia lá parado, e a gente, pô, o que esse cara só fica olhando, não ajuda, né? O que ele tava esperando? Pra ver se a gente ia passar perrengue pra ele poder ajudar. E aí foi isso que ele contou pra gente. No final, quando o sujeito foi encher o tanque, achou a carteira, e foi lá, atravessou a rua e entregou pro policial. E aí, meu, foi... Foi um dos dias mais estressante da história pra, meu, um dia ultra feliz, né? Quando você acredita no futuro da humanidade, assim, os caras salvaram a nossa esperança lá. Mas foi muito legal. E esse velhinho, cara, pô, cara, gente finíssima. Depois, pra você ter noção de quanto era o cara famoso, né? Pô, 2 meses depois, eu recebo a revista, né, da Associação dos Motociclistas, e ele tava lá. Ele tinha acabado de falecer e tinha uma página inteira de homenagem pra ele. Mas, pô, foi assim, um anjo que apareceu do céu e salvou a nossa vida lá. E foi muito legal. Mais uma historinha aí pro Rumos. Essas histórias são demais. Isso é só um pequeno pedaço da viagem. Valeu, um abraço.